Jogos, acessórios, produtos geeks e uma infinidade de itens gamers você encontra na PlayShop Games, então aproveita e já corre no link da descrição. Pra você que tá ligado, aqui quem fala é o Spirlandelli e galera, é o seguinte, agora há pouco a Activision publicou praticamente um teaser, né, se tratando do próximo e novo Call of Duty. Mas antes de falar sobre isso, vale muito a pena lembrar que eu fiz um vídeo a respeito disso também, né, se tratando de um suposto vazamento, né, de uma suposta caixa também que eles distribuíram pros usuários, vocês lembram? Que a partir de segunda-feira, dia 17, ela seria aberta. E então, a empresa revelaria coisas novas a respeito de um próximo jogo da franquia. E não deu outra, né, jovens? Call of Duty Black Ops Cold War foi finalmente revelado com um trailer teaser, né? Que você fica tipo, Spirla, onde que vai acontecer esse jogo? O que que vai rolar? Qual vai ser a história do negócio? Enfim, galera, primeiramente, saiba que o próximo Call of Duty será totalmente focado em eventos da vida real, tá? Onde mostra no trailer ali, né, um discurso de um desertor real da KGB para que ele possa aí compartilhar de forma ilustrativa um ponto de vista mais aprofundado do jogo e sobre Bezmenov, que a CIA da vida real também arquivou. Apesar da gente não saber de forma tão profunda, o trailer diz que os jogadores vão ser um suposto espião soviético com o codinome Perseus, e o objetivo desse nosso personagem vai ser subverter, né, os Estados Unidos para garantir o domínio soviético na corrida armamentista. E uma coisa interessante, galera, é que a CIA tem também, né, um artigo sobre o suposto Perseus, que por sinal também faz parte de um personagem da vida real que estava ali entre os espiões que roubaram segredos nucleares dos Estados Unidos, segredos esses, né, que faziam parte do projeto Manhattan em Los Alamos. Essa parte teria acontecido durante a Segunda Guerra Mundial. No entanto, o jogo vai ser oficialmente revelado no dia 26 de agosto de 2020, ou seja, falta pouquíssimo tempo para isso acontecer, tá galera? Até então, não tem muita coisa a mais pra gente saber, exceto o slogan do trailer que diz "Conheça sua história ou esteja condenado a repeti-la". Além disso, sua descrição no YouTube menciona o nome Verdansk, né, que por sinal é o primário mapa do Warzone no Call of Duty Modern Warfare. Além disso, a Activision prometeu que o modo Warzone vai ser vinculado nos futuros jogos da série Call of Duty, né? E só pra gente finalizar, Call of Duty Black Ops Cold War poderá também ter uma forte conexão com o Warzone de Modern Warfare, tá galera? Além do mais, o jogo está sendo desenvolvido pela Treyarch e a Haven Software, que anteriormente, né, já tinham comentado que estavam trabalhando junto em um suposto Call of Duty de 2020. Enfim, jovens, por enquanto o que sabemos é isso, tá? No dia 26 de agosto eu vou trazer um vídeo completaço pra vocês, pra gente saber ainda mais sobre o próximo e promissor Call of Duty. E aí, o que vocês acharam desse ponto de partida? Eu particularmente acho muito da hora, principalmente se tratando de Segunda Guerra Mundial, tá galera? Enfim, deixa aí nos comentários e se puder já fortalece o vídeo com um likezão para ajudar no crescimento do canal. E claro, já se inscreve e ativa o sininho para ficar por dentro de mais novidades sempre, beleza? Um grande abraço e até o próximo vídeo.